pegou. Cadê, galera? Acabaram de arrombar a loja da Dal. Olha a quantidade de vagabundo na praça. Já roubaram a Ricardo Eletro, agora invadiram a da Dal. Ricardo Eletro, Eletrocity, agora a da Dal. Só tem gente ruim na rua. Carro parando, moto parando, levando mercadoria. Não saiam de casa, de verdade mesmo, tá acontecendo na minha porta. Aí saquearam Ricardo Eletro, Eletrocity, agora o Olha as mercadorias saindo, olha que coisa horrível, Jesus. Estão saqueando aqui Eletrocity. Nesse exato momento, nunca pensei em ver um trem desse na minha vida. Saquearam todinha o Ricardo. E agora aqui, ó, saqueando aqui a Eletrocity. Eles estão quebrando as portas e saqueando. Olha a movimentação de gente pegando as coisas e correndo dentro do centro de Cachoeira. Eu tô tremendo, que eu nunca pensei em ver uma coisa dessa na minha vida. Olha as pessoas como é que saqueando as coisas. Você só vê caixa, pessoa carregando coisas. Thank you.